né? Da... Oi, gente. O check-in é só depois do meio-dia, então nós estamos aqui. Oi, gente. Voltei, que tinha caído o celular, mas agora estou segurando o filho. Enfim. Adicione o valor do serviço que você deseja. A conta foi cancelada. Você conseguiu salvar? Ah, não sabia, você gravou. Mulher, vai. 50 vezes. Ninguém precisa. Adicione o valor do serviço que você deseja. Oi, gente, tudo bom? Entramos aqui no quarto. Tem uma cama em cima. Literalmente, a gente nunca tinha ficado em que tinha cama em cima. Tô chocada. Mas eu não vou dormir aqui, não, gente. Porque mesmo tendo essa proteção aqui, eu tenho medo de... Sabe? Porque eu tenho medo de dormir, eu me mexo muito. Mas enfim, ó, eu achei tudo que tem uma luz aqui pra você ler. Eu achei bem conceito. Oi, gente, gravei só um pouquinho lá dentro. Foi na hora da cama, né? E a gente descobriu que é um quarto pra três pessoas. Por isso que tem aquela cama. Deixa eu passar aqui agora, peraí. Enfim, agora a gente vai sair pra almoçar no shopping que é aqui do lado do hotel. Porque a gente não tá, tipo, em São Paulo ou São Paulo. Dessa vez a gente tá... Eu não sei se é... cidade do lado, ou se é interior, sei lá. Eu sei que é perto de onde vai ser o lançamento do livro da minha mãe, então... Então a gente tá por aqui. Aí agora a gente vai sair pra almoçar no shopping que é perto daqui. Isso aí, a gente vai ver o nome. Gente, minha mãe anda básica porque o acessório dela é terrível. Que é a diferença da roupa. É mesmo, básica. Andando. Cadê? Você não botou não, Pati? Mas é bom isso aqui, ó. Isso aqui que você vai. A vibe mudando. Você vai fingir que os astros têm razão. Uai, 50 anos de vida. Talvez nossa sorte.
Bota aqui no CPF. Segura aí, fica aí. Gente, minha mãe comprou. Vou mostrar as comprinhas da Daisy depois. Mas minha mãe amou essa comprinha dela aqui. Habla aqui, mulher, fale sobre a sua comprinha, pense, gente. Pense aqui, quando a gente estiver em qualquer lugar nos Estados Unidos, a gente vai comer isso aqui, ó. Levar essa bolsinha super higiênica. Gente, e aí dá pra, até pra sushi, colher e o coisa. E tipo, cabe nesse negocinho minúsculo. Obrigada pelo presente. Não. Então, você tá anotando pra ver os gostos. Ah, é bom, né? É, mas come. Nos doramos, essa parte aqui é ruim? Gente. Já. Ai, que susto. Ai, não pode não. Socorro. Acho que o cara achou a gente maluca, porque ele não respondeu muito da minha... É, tô sentada pra descer mais gente de dorama, porque a gente vai filmando. Cadê os doramas, gente? Eita, tá ouvindo até vozes, misericórdia. Toda vez que a gente passa pelo hotel, gente, eu me sinto em Friends, não sei porquê. Ai, não bateu muito forte não, graças a Deus. Oi, gente. Vou mostrar agora as comprinhas que a gente fez hoje. Amanhã ainda vai ter muito mais, porque amanhã a gente vai bater perna no Brasil. Era esse canal aí? Era. Agora tá passando Supernatural. Nunca assisti, mas eu sei, porque eu já vi edit desse menino no TikTok. Mas enfim, gente. Tem um canal que é só de sitcom, pelo que eu entendi. Não sei se Supernatural, né, que fala? Eu não sei se é uma sitcom, mas tava passando How I Met Your Mother e depois passou Friends. Então eu acho que é uma web sitcom. Mas eu não sei. Enfim, gente, a gente passou na Daiso e também em outros lugares no shopping e compramos algumas coisitas. Vou mostrar pra vocês. Compramos essa garrafa aqui pra poder a gente usar aqui nesses dias aqui. Daiso, a gente deixou todo o nosso dinheiro lá, quase. A gente comprou, já vamos usar hoje, vou mostrar pra vocês. Viu, vamos? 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 Tipo assim, gente, isso aqui é nosso. Não tá só numa loja, tipo assim, é nosso. A gente comprou essa, pode tirar aqui, gente. Quer também? A gente tem outro ponto também, é de sitcom e também é legendado. Eu gostei porque eu gosto de coisa legendada, sei lá, acho engraçado. Ué? Calando legenda. Enfim, aí aqui, ó, a gente comprou pantufas pra nós duas. A minha é a cinza, a da minha mãe é a rosa. E eu acho que eu rasguei a pantufa tentando tirar a etiqueta. Não rasguei. Olha, gente, que coisa linda. Depois eu vou mostrar a gente usando, tá? Vai chegar lá. Agora eu tô tirando do meu, gente, a etiqueta. Enfim, aí agora temos pantufinhas gêmeas. Comprei uma escova. As coisas na Daiso é muito barata, eu juro. Eu fico chocada. Então, assim, comprei essa escova também. Isso aqui foi o que eu mostrei minha mãe elogiando no Starbucks, que ela já tava vendo como que era, porque ela amou isso daqui, né, mãe, pra suas viagens. Uhum. Fala verbalmente. Sim. E aí também comprei uma piranha. Pra poder, parecendo essas do Pinterest, sabe? Pra fazer aqueles penteadinhos, uma coisa bem conceito. Também comprei um bloquinho de anotação, que eu achei coisa mais linda, gente. Que eu quero usar tanto pra, tipo assim, coisa da escola, pra fazer anotação na Bíblia, ou fazer coisa no meu diário, enfim, várias coisas. Dá pra tudo, gente. Coisa de papelaria, me pega. Comprei também esse aqui, que eu vejo o povo no... Friends. Eu vejo o povo em Friends e em Gilmore Girls. Tomando café aqui, então vai se tornar minha xícara de café, de cappuccino. Eu tenho uma já também que eu amo, então eu terei duas. Essa aqui é pra minha vibe sitcom e a outra é pra minha vibe estudos. Então assim, amei. Então, tem aqui, ó, 57 washi tapes. Não estou mentindo, são 57. Minha mãe não, ela fica, o pé dela enche quando ela anda muito. Enfim, aí ela apaga o brilho, eu não gosto, gente. Minha mãe que é humorista, eu sou uma simples aprendiz. Então, quando ela apaga o brilho, eu não gosto, entendeu? Enfim, os post-its que eu comprei pra marcar livro, né? Aqui. Muito lindinhos. As 57 washi tapes. Estão preparados? Pois é. Ó, tem essa daqui, que é umas corzinhas mais pastéis. Essa aqui, que é de metalizado. Gente, isso aqui foi muito barato, juro. Tipo assim, ao todo, você vai somando os baratos, fica caro. Mas assim, comparado com o que eu compraria
em qualquer outra loja, saiu muito barato. Aí tem esse aqui de flores, que é até um formatinho diferente, né? Tudo liso. Aí tem esse aqui, que é uma coisa mais estampadinha, ó. Outra aqui estampadinha com as cores mais frias. E tem uma aqui, uma coisa mais flor, ou uma coisa mais folha, misturada com flor, outro tipo de flor. Já quero ficar fazendo journal agora, gente. Eu trouxe para isso. Então vamos abrir junto comigo novamente. Esse daqui... Gente, olha o tanto. Vocês não estão entendendo a minha felicidade, não. E essas 57 pequenas foram R$8, R$9. Então, aí minha mãe, o negócio lá é esse aí é 9, não sei o que lá. Aí a moça, não, é R$8,99. A moça tava revoltadíssima, gente, juro, lá do caixa. E aí, depois, quando teve uma outra coisa, que essa assim já era R$10, R$9,99, ela falou, não, essas de baixo agora são R$9,99. Você viu ela falando da parte também, mãe? Uhum. Eu não aguentei com essa diva. E eu morro com o sotaque deles, né, véi? Muito bom, gente. É uma diferença, né? Tipo assim, eu tava no interior da Bahia e já no interior do meu próprio estado eu já tava conseguindo pegar o sotaque, né? Porque na capital não tem tanto, né? É. Tem que ser de poucos em poucos tempos. Eu tava falando do quê? Ah, dos sotaques. Aí no interior do meu próprio estado eu já tava percebendo a diferença. E agora vindo pro outro estado é muito engraçado. Assim, aproveitando que a gente tá abrindo tudo, vamos abrir aqui a piranha também pra gente ter uma ideiazinha. Ó. Vamos tentar, peraí. Aqui, gente, puxei pra cima. Aí agora a gente bota aqui a piranha. Peraí, que eu não tô acostumada a usar piranha. Eu acho que eu mirei no conceito garota Pinterest, entreguei. Não sei bem o que eu entreguei. Mas algum dia eu aprendo a fazer certinho, gente. É porque o cabelo tá seco também, né? Acho que tem que ser o penteado inteiro em função disso. Aí, ó. Prendeu, pelo menos. Bom, gente, pra finalizar, então, só vou... Deu certo, deixa eu ver. Pra finalizar, então, a gente vai fazer o quê? Ô, gente, agora que eu percebi que o carinha que faz essa série aí, Supernatural, ele também é o namorado da Rory de Gilmore Girls. É mesmo. Só que ele foi o primeiro namorado, né? A Rory teve 77 durante a série. Enfim, aqui, gente, ó, as flags... Aí ele mesmo, gente, o namorado da Rory. Ele é irmão desse menino aí. Aqui, gente, ó que tudo. Azulzinhas. Ai, tem que ficar aqui na luz. Tô abrindo tudo porque pra levar é mais fácil levar só isso daqui, né, gente? Enfim, gente, beijo. Foram essas comprinhas. Ô, gente, minha mãe voltou, minha voltou. Socorro. É que um carinho, às vezes, cai bem. A gente comprou um moletom hoje mais cedo, aqui na feira. Aí já tô usando. Cadê? Eu acho que me arrependi. Se eu só tiver essas duas, faz muito. Mas não tiver. Secreto. Qual? As três. Não, as três não. Se só for tão grande que é de velha. Não de velha, mas elas não vão querer. Gente, eu comprei o botão. Ah, essa aqui é a sua? Essa aqui é a minha? Essa é a sua? Ah, não, é a minha, não. Errado que eu quando a gente gosta. É claro que a gente cuida. Mãe. Vamos ir pra igreja. A gente vou pra todos os lugares. Tá precisando de bolsa, gente. Eu não tô entendendo. Eu uso a minha bolsa pra tudo. Vou que te pega pra casa, descansa. Vou arrumar esse cabelo. Você lava esse cabelo, viu? A gente tá chamando o hotel de casa já. Tô muito feliz. Bom dia. Tudo bem? Olha quem voltou. Misericórdia. Vou ficar mais longe da câmera pra não ficar no fim. E o capote tirar? Tá melhor com capote do que com essa blusa de baixo. Tá bom. Oi, gente. Vamos mostrar as coisas que a gente comprou no Brás agora. Essa blusa, essas blusas aqui, gente. Que tem esse negócio aqui, mas a mulher falou que era com alfinete. Então, é só tirar. Cinza chumbo. Gente, eu vou tirar as coisas tudo, botar na cama, depois eu volto. Filmo na cama. Oi, gente. Agora a gente vai provar as roupas pra mostrar. Bora lá. Oi, gente. Aqui essa calça carga. Só precisa fazer bainha, mas tá ótima. Aí tem, essa é a primeira blusa, porque teve muitas.
tropas, essas blusas, sei lá como é que se chama, né? Enfim, aí já vou provar aqui essa peça. Ou tem essa jaqueta aqui. Gente, agora eu provei essa daqui, olha que linda. E tem outra dela que é marrom. Aí agora eu vou trocar, vou fazer uma transição de rônica, ó. Não sei se, não lembro mais a transição qual foi. Mas ó, gente, agora eu vou botar esse short pra poder provar as próximas blusas junto com ele, que meu homem quer que eu ver como ele ficou. Eu gostei também. Não vou provar mais as blusas, gente. Eu vou ver as outras coisas agora. Gente do céu, e essa blusa aqui? Assimétrica, a coisa mais linda do mundo. E tem esse short size também, que agora não dá pra ver ele com a blusa, mas ele também tá muito lindo. E a blusa aqui. Amém. Aqui, gente. Primeiro vestido. O vestido ficou assim. No vídeo não tá muito bom, não. E na real, nem pessoalmente eu tô achando muito bom. Aqui em cima tá muito folgado. Eu não sei se esse negócio aqui tá sobrando pão. Não sei o que tá acontecendo. Mas vamos ver agora aqui. Achei que vai ficar lindo, ó. Já tô vendo que vai ficar lindo. Pera aí, galera. Mas enfim, galera. Eu amei também. Eu amei a parte de baixo. Eu achei que ia ficar, tipo, um grande feio, mas ficou um grande bonito. Tipo assim, porque eu acho que esse vestido foi feito pra ser midi, não grande. Só que mesmo grande ficou bonito. O comprimento que eu digo. Ficou, tá vendo? Por causa do coisinha dos lados. Muito lindo. Tá dando pra ver aí? Tá. Eu preciso levar isso aí que eu vou cachear, mas aí que não tá cacheando como um cachorro naquela hora. Toquei no dedo. Desculpa. Tocou. Bota aqui mesmo, aqui dentro. Você vai usar essa? Ou essa também? Eu ia usar essa, passa um sapato. Você usa que sapato? A senhora iria usar essa, foi engraçado. É. Eu não consigo fazer nenhum negócio. Oi, gente, eu subi aqui porque minha mãe tava fazendo um negócio de podcast pro lançamento do livro dela. Só que acabou que o lugar é muito longe, minha mãe não sabia que era longe. E agora a gente vai ter que fazer aqui no hotel junto com as outras duas moças que iriam fazer. Pra não dar interferência, eu vim aqui buscar o fone. Pera aí, gente, que já eu volto. Voltei. Já peguei o fone, gente. Deixa eu falar, gente, pra vocês. Hoje eu vou falar muito nesse vlog. Minha mãe ficou lá com as moças. O podcast foi incrível, gente. Mesmo sendo online, a gente ficando aqui. É esse mesmo? Ah, tá, que susto. Foi incrível, gente. E aí, eu gravei os negócios, tirei umas fotos. Foi muito legal. Oi, gente. Tô passada aqui, então dá uma novidade pra vocês. Estamos no shopping. Estamos aqui, né, no shopping com a Ciana, vamos. Passa no tempo. A gente viu, como é que é o nome, mãe? Uma vitrola. Uma vitrola de tocar disco de vinil. Só que ela, não, ela é uma coisa antiga, só que ela é nova. Tem como botar pendrive, passar Bluetooth, fechar tudo. Eles fizeram uma adaptação assim, né? É. Então. E aí a moça, a gente tava olhando, a moça começou a explicar tudo sobre o negócio. Resultado. No final, na hora a gente ir embora, a pessoa ficou de boca aberta que ela falou assim: amei o seu look. Mostra o seu look, Beatriz. Já viram meu look? Ai, gente, eu me senti muito fashionista.
A moça falou, amei seu look, viu, moça? Aí eu fiz. Para! Oi, gente. Hoje é sexta. Sábado à noite. E agora a gente vai ir no Carrefour, aqui no shopping do lado. Hoje eu tô a cara do estilo. Só loucura. Mas enfim, gente. Olha a bolsa combinando super com chinelo. Uma coisa bem conceito. Vira aí. Vira aí. Eu gosto do molho branco, mas esse é mais do que o fettuccine congelado nosso. Então acho que eu. Ué, acho que tem como dividir, sim. Hello! Então, gente, finalizando o domingo em São Paulo. Amanhã a gente tá vindo voltando pra nossa terra, que é mais quentinha, tá? Porque a gente tá aqui, ó. Congelando. Muito frio, congelador, estamos, ambulante. Estamos, gente, viu? Esse dia não tava muito frio não, mas falaram realmente que domingo ia ser. Então a gente não tá tão surpresa, porém que a gente não mudou o frio, né? Exatamente. Então é isso aí, galera. Gratidão por vocês nos acompanharem no nosso filme. Canais. Muita coisa, vocês ainda vão ver mais daqui pro aeroporto. Ainda vou filmar mais coisas. Tá bom. É isso aí, obrigada, beijo. Não preciso falar de tanto frio. 11 graus, e aí? Quer um pouco de frio pra vocês aí? Pois é. A gente tá congelando. Perfeita, só uma luva, porque eu fui muito bem. Cada uma com uma luva, porque a gente tá intercalando, pelo menos. Não, intercalando não, a gente tá, como chama, dividindo, pelo menos. Mas eu vou intercalar a mão agora, porque eu tava com essa aqui porque é a esquerda, né? E eu não consigo mexer no celular com a... E eu não consigo mexer só com a luva. Aí eu não tô pensando direito, né? Gente, tá ficando frio, quanto mais atenção, né? Mas frio, fica. Ai, muito obrigada, eu achei passar nessa vida. Ai, Jesus. Ai. Tá tentando esquentar, viu, gente, atualização. Oi, queridos. Achei que tinha gente. Gente, não sei porquê, acho que é porque eu assistia muito Resident Evil em viagem e Camila Loures em viagem. Ai, tô passando mal, peraí que eu pulei muito. Mas aí toda vez que eu vejo um corredor de hotel, eu lembro. Eu vou pra, tipo, uma coisa mais internacional. Tipo, ai, tô no Disney. Qualquer outro lugar. Sei lá, acho que é porque eu vejo muito vídeo desses youtubers. E aí eles mostram tudo, eles mostram também. Mostram também nesses. Enfim, gente, já acabei o assunto. Beijo. Os pastéis daqui de São Paulo que é um. Pra vocês virem agora, vou deixar vocês aqui. A gente tá gêmeas de tênis hoje. Última filmagem aqui, gente. Nossa casa durante 6 dias. Mas a gente tá se retirando. É muito caos. É meu look do aeroporto. Passageiros, boa tarde, sejam todos bem-vindos. Esse é o bom voo. 524, destino a Salvador. Chegamos, Brasil do Brasil! Não. Que a gente tá aqui pegando as malas e a gente chegou junto com o Vasco e com o Flamengo. Do nada, literalmente do nada.